você pode abandonar eu. Se nós fomos sempre felizes, esse moço nunca te mereceu. Olá pessoal, tudo certinho? Então, eu já tô fazendo esse look mais neutro. Decidi inverter o vídeo hoje pra ver o que vocês acham, tá? E eu espero que vocês gostem. Beijão! Então, pessoal, vou começar passando o corretivo na pálpebra. Eu sempre uso o corretivo da Pierre porque eu gosto da textura, acho a cremosidade muito boa e a aderência também, tá? Então, eu vou estar fazendo hoje um look mais neutro, pra quem gosta de cores mais neutras, ó. Que dá um ar sensual, mas uma coisa mais... pode até ser usada no dia a dia, depende do estilo de cada um, tá? Então é o seguinte, eu vou pegar aquela paleta de tons neutros e eu vou começar pegando esse coral que tá aqui no cantinho, ó, e vou passar na pálpebra móvel e já no côncavo até lá em cima para facilitar. Ó, passei em tudo. Aí eu vou vir com esse marrom, que é um marrom bem chocolate, assim. E vou passar na pálpebra móvel. Na verdade, eu quero fazer um degradê mesmo, do escuro até o coral. Eu sei que tem muita gente que gosta, que assiste as maquiagens exageradas que eu faço, mas prefere essas mais discretas. Tem que fazer pra todos os gostos, né? Aí eu vou pegar um lápis preto. Esse lápis preto é o da Biluxos. E eu vou estar passando aí na linha d'água. E em cima, não precisa fazer direitinho, tá? Só passa, que depois a gente vai esfumar esse lápis. E com um pincel pequenininho, eu vou passar o mesmo tom de marrom aqui embaixo, rente aos cílios. Só pra dar um olhar mais delineado, assim, com cara de bem acabado, tá? Pega um pincel e dá uma esfumadinha. Aí vou pegar esse tom de beijinho aqui opaco, ó, e vou usar como iluminador em cima. Só pra deixar uma nuance, tá? Vou pegar um pouquinho mais do marrom. Um pouquinho mais aqui e um pouquinho mais do coral. Aí. Aí você vai pegar um pincel que seja firme e vai esfumar esse lápis preto. Vai borrando ele mesmo, fazendo ele ficar um degradê, não ficar aquele traço marcado, tá? Pra ficar um degradê mesmo e se misturar com a sombra. Aí, ó, já ficou esse ar de esfumado, né? Aí eu vou pegar um pouquinho de pó compacto. Eu tô usando o pó compacto da Áticos. E vou passar aqui embaixo, só pra dar um acabamento mais bonito. Aí, máscara, eu vou estar usando a Super Choque do Avon. Aí eu vou pegar um blush. Vou pegar um blush meio rosado. Pegar esse rosinha aqui em cima, ó. Tem que ter um pouquinho de glitter. E na boca, eu quero usar um tom mais nude, tá? Então, eu vou passar,
Vou passar esse batom aqui, ó, que ele é meio cintilante. Ó, ele é meio cobre, mas não é muito não, só pode. É um tom de boca metalizado. O meu médico disse que é pra eu me exercitar. Então é isso. Um look de cores mais neutras. Espero que vocês gostem. Beijão e até a próxima. Tchau. O moleque lá malhada até gosto de ver. O moleque lá malhar. Mas minha mãe me pediu pra dar bebida. Eu me afastar, a minha mãe me